peço pra você tirar o capacete, por favor, tá bom, cara? Tira o capacete aí. Tá bom, vou tirar o capacete aqui e vou colocar ele no chão, tá bom? Vou colocar ele ali. Pronto. Pode deixar no chão se você quiser também. Agora, vamos ver aqui no baú o que você quer, tá bom? Vou mostrar aqui o que você quer. Tá bom. Vamos lá. Eu vou mostrar aqui. Você quer a roda? Não. Interior de carro? Não. Você quer uma marcha? Não. Você quer um motor de carro novo? Sim, eu quero muito. Você quer um para-choque? Sim, para dar uma modificação nele. Agora você quer... Agora eu vou aqui aprimorar o seu carro e mostrar ele. Tá bom, eu só peço pra você ficar aqui no computador, tá bom? Tá, vou ficar aí. Agora eu vou levar o seu carro até aqui, até a área de mecânica, pra arrumar ele, ok? Tá, vamos lá. Agora vamos arrumar ele. Pronto, ele está prontinho, pronto para ser usado. Agora vamos lá e eu vou entrar nele. E fim, acabou. Tchau, tchau.